Olá, meus amigos do signo de Virgem, tudo bem com vocês? Tomara que sim, sejam muito bem-vindos a este canal. Se você ainda não me conhece, eu me chamo Marina e hoje eu tô aqui para trazer para você mais uma leitura atemporal, intuitiva, para você que tem Sol, Lua, Ascendente, Júpiter ou Vênus no signo de Virgem. Caso você esteja lidando com alguém desse signo, fique à vontade para inverter os papéis, pois a leitura pode estar espelhada. Lembrando que todas as leituras desse canal são gerais, atemporais, intuitivas. O que cai na mesa é o que eu passo para vocês. Então, pegue apenas o que ressoar, o restante liberta para o universo que pode servir para uma outra pessoa. Dê uma olhada também nos seus signos fortes no mapa para verem se alcançam maior ressonância. Signo de Virgem, chegamos aos 8 mil inscritos, né? E eu estarei realizando um sorteio, de uma leitura completa, particular. Então, se você quiser participar desse sorteio que vai acontecer no dia 15 de junho, deixe um comentário com uma frase criativa com a palavra transformação. Então, qualquer frase com a palavra transformação até o dia 15 de junho, não precisa comentar várias vezes, gente. É uma frase, né? Escreva sua melhor frase criativa com a palavra transformação. No dia 15 de junho será sorteado. Vou colocar aqui na comunidade do YouTube. Fique de olho que eu não tenho outras redes sociais, mas a comunidade está movimentada, então vou tirar o print e vou colocar lá, ok? Gratidão infinita, vamos iniciar aqui. Tarô do Osho para o signo de Virgem. Por favor, universo, qual a mensagem? A mente. E olha como essa carta mostra, né? Uma mente bem trabalhando bastante, mas totalmente desenfreada, né? Uma tribulação mental aqui, né? Alguma coisa que você vem martelando, tá buscando uma solução, mas não encontra. Os pensamentos ficam desencontrados, muita atividade mental. Pode ser que esses pensamentos tortuosos venham aqui te perturbar durante o seu momento de descanso, na hora do sono. Ou que apareça aí, e até te tirando o sono, né? Trazendo insônia. Ou em momentos que você não gostaria de estar ali pensando, né? Mas é como se tivesse se tornando algo incontrolável. Porque você quer encontrar a solução. E essa atividade no seu mental ali intensa, você já não tem mais como controlar. Aqui. A causa. Alguém que você está lidando em algum lugar específico, tá? Que é uma energia tão desagradável, tão densa, tão difícil de lidar. Eu sinto que essa energia da política pode ser de ambas as partes, né? Porque você, a política é bem assim, né, gente? Você precisa ser cordial, você precisa ter diplomacia com a pessoa, porque você precisa lidar com ela. Mas não é da sua satisfação pessoal lidar com ela, né? Não é do seu gosto. Se você pudesse escolher, não lidaria com ela. Então, pode ser uma pessoa no trabalho, né? Na família, até mesmo nas relações amorosas, quando já chegou a um nível de toxicidade tão grande, né? Que você ali se mantém por outros motivos dentro de uma relação. Mas já não, além de não sentir nada, ainda sente algo muito negativo da pessoa para com você, né? Sente que a pessoa é falsa, sente que a pessoa é limitada de alguma forma, que a sua energia não se alinha com a dela. E aqui você tenta encontrar uma solução na sua vida para que você possa sair dessa energia, né? Mas olha só, gente, eu não passo mensagem negativa, tá? Nós vamos aqui destrinchar essa leitura pra gente entender melhor. Mas tem aí uma questão de vidas passadas para resolver, tá? Então, quando falamos questões de vidas passadas, é o quê? Um padrão. Talvez a pessoa, tá, gente? Adequa o seu momento de vida. Pode ser que a pessoa te espelhe, né? Espelhe padrões negativos da sua própria alma. Espelhe padrões negativos de conflitos internos, comportamentos que você tem ou teve que te incomodam em ver no outro. Ou realmente que você
precise lidar com algo que você foi no passado, numa vida passada, e ou uma pessoa específica ou uma situação, né? Que pode ser uma pessoa específica que você vem reencontrar, para quem acredita, tá? Para aqui resolver uma questão ou uma situação, um padrão kármico que eu tenho na minha alma, né? Alguma coisa que eu sempre fiz ou fiz com outras pessoas ou as pessoas fizeram comigo. Seja lá o que for, você precisa romper esse padrão. Fundo do deck ou compartilhar. Fala muito disso de você precisar compartilhar, né, ou lidar com essa pessoa, muitas vezes até trabalhando com essa pessoa, né, compartilhando momentos com ela e que você não deseja. Olha aqui, bem tortuoso isso aqui para vocês. E pode ser que vocês estejam lidando com pessoas dos signos de fogo, Áries, Leão ou Sagitário. Mas vamos ver aqui com o tarô, vamos ver o que é que essa leitura tem para passar para vocês, virginianos e virginianas, a respeito dessa situação tensa. Gratidão, universo, por essa oportunidade. Energias para o signo de Virgem. O Sol. Algo que vocês vieram resolver mesmo, é algo que vocês precisam resolver e que será resolvido, será iluminado. Vocês vão estar aqui resolvendo a situação. Essa energia do sol, ela mostra uma harmonia entre as pessoas, né? Então tem uma oportunidade aí de você estar alinhando as suas energias, resolvendo, solucionando aí uma coisa que tá te deixando com a mente muito atribulada. Rei de Paus. Pode ser, como eu falei, pessoas, uma pessoa específica de Áries, Leão ou Sagitário. Muito forte aqui, Leão, principalmente, tá? Por causa da energia do Sol. Ou vocês podem ter esse signo forte no mapa. Talvez uma questão de trabalho. Aqui o 4 de paus fala que também pode ser algo familiar. E a sacerdotisa. É como se tivesse alguém que tá em destaque, né? É alguém que tá sempre em destaque. Com essa energia do sol. Pode ser uma pessoa de leão forte, tá, gente? E é como se fosse uma pessoa que tá sempre em destaque. Quatro de paus. Pode ser alguém do ambiente familiar ou do meio de amizades. Mas alguma coisa dentro de você já te alerta, a energia da sacerdotisa, que essa pessoa, ela não é confiável. E isso vem te incomodando porque você vê essa pessoa se destacando no meio das pessoas. Não tem nenhum tipo de energia sua de implicância, de inveja, não. É porque você realmente não acha justo que essa pessoa seja tão dissimulada, né? Que essa pessoa seja incoerente, né? Com as suas virtudes, mas demonstra ali algo que ela não é. E as pessoas ao redor dela acreditam. Mostra aqui que ela está sempre rodeada de pessoas. Pode ser um leonino, leonina aí no lado sombra, tá, Virgem? Sete de ouros. Tirar mais energias aqui. O imperador. É uma pessoa de destaque mesmo, tá? O imperador cai aqui embaixo dele ou dela, né? Já que a gente não fala de gênero, e sim de energias. Pagem de copas. Mais uma energia, por favor. O eremita, a energia de vocês.
No fundo do deck, o cavaleiro de espadas. Vai haver aqui uma resolução rápida. Vai ser uma resolução rápida. Um movimento. Pode ser que essa pessoa cometa um erro, né? Cometa aí um movimento brusco. Cavaleiro de espadas. Tanto uma forma de agir, mas, né, sem calcular muito, ou até mesmo uma mensagem, né, já que fala muito também de mensagens pela internet, alguma coisa que fique bem explícita, né, um vacilo que essa pessoa pode dar que vai estar resolvendo aqui, vai deixar os erros dessa pessoa em evidência, tá? Não só a parte positiva, mas também os erros dessa pessoa vão estar em evidência. E isso vai te trazer um alívio, porque é isso que vocês estão buscando, Virgem, resolver um conflito aí de, como é que eu posso falar? Um conflito de convivência com uma pessoa que vocês já sentem que é como se tivesse um sinal de alerta dentro de vocês. A energia de vocês, o Eremita, ela fala muito, né, que vocês têm sabedoria e ao mesmo tempo sabedoria interior e ao mesmo tempo intuição. Vocês sabem, vocês sentem que essa pessoa não é confiável. Vocês sentem. E aqui vocês vão estar enxergando, vocês não só vocês como as outras pessoas. Isso vai chegar para vocês de uma forma porque a mente de vocês está tão atribulada que isso vai chegar de uma forma Página de Copas, vai chegar de uma forma que vai trazer para vocês um alívio também no seu emocional. Eu sinto que isso aqui tem uma carga emocional grande na sua vida. E que, de certa forma, a espiritualidade vem te falar aqui que é uma situação que você precisa lidar e tirar mais uma sabedoria dela, para que você possa acrescentar a sua caminhada, acrescentar ao seu livro da vida, né? E aqui há um rompimento de acordos kármicos de convivência, há um rompimento de um padrão aí kármico de vidas passadas. Uma exposição vai acontecer aqui em relação a uma pessoa. E o sete de ouros vem falar que cada um vai colher o que planta, né? É equivalente ao seu plantio, você vai colher. Então, se é uma pessoa que realmente não é uma boa pessoa, que vocês já sentem isso, ela vai colher o que ela planta. Eu sinto que é muito, vai partir dela mesma aí uma falta de cálculo para fazer alguma coisa e vai estar expondo essa pessoa. E vocês vão estar em paz consigo porque vocês já sentiam isso, tá? Talvez vocês tenham um papel muito grande, na descoberta, né, dessa pessoa. Pode ser que expor essa pessoa de certo modo traz um alívio não só para você, mas como para as outras pessoas presentes nessa energia aqui também. Então você tem um papel muito grande aqui e essa situação tem um papel muito grande na sua vida porque é algo que você vinha carregando um padrão aí de outras vidas, né? De outros momentos na sua vida. Vamos fechar aqui com o Lenormand. Gratidão. A carta das montanhas, né? Vem falar que essa pessoa pode aí estar colocando obstáculos na sua vida também. A carta da chave. Vai haver resoluções sobre essa situação onde você vai ter alívio. A carta da casa, onde vai voltar a ter harmonia, onde vai voltar a ter completude, onde vai voltar a ter felicidade no que estava te tirando a paz aqui, signo de Virgem. Ok? É isso que eu tenho para vocês no dia de hoje. Espero do fundo do meu coração que eu possa ter te ajudado de alguma forma. Desejo ótimos dias, ótimas resoluções. Fiquem todos com Deus e até a próxima leitura. Gratidão.